Do you want to fight her? Tell me yes or no. I am the rock, you idiot. Come on, you baby, let's try. When you die, you're just a little baby, ha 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 ha. I will show you my pay, with so cry. Do you want to die, huh? Ha ha ha, you die. Gabriel Monteiro, queria saber se você está solteiro. Perguntei primeiro e vi que tu mexeu o cabelo. Se eu tiver falando merda, culpa, você segue o roteiro. Passei.